Olá, meu nome é Lucas Fuxinone e hoje quero falar a respeito do Indol 3 Carbinol, que é um suplemento bastante interessante para mulheres que têm uma atividade estrogênica muito elevada. Então, as mulheres têm os hormônios femininos e um pouquinho de hormônio masculino, e os homens também vice-versa, têm bastante hormônio masculino e um pouquinho de hormônio feminino. Quando acontece uma falta de regulação dos hormônios, traz bastante efeitos colaterais. Falando hoje especificamente das mulheres em relação ao estrogênio, estrogênio elevado então pode estar alimentando câncer de mama, levando a câncer e problemas de displasias mamárias. Por isso que é sempre importante deixar o seu nível de estrogênio no nível ideal. Então, o Indol 3 Carbinol é retirado de plantas como brócolis, couve, de folhas escuras e isolado em forma de suplemento, então, para fazer esse controle do estrogênio excessivo. Então a mulher precisa de um pouco de estrogênio para deixar a pele macia, né, a pele bonita, os cabelos bonitos, brilhantes, mas quando passa em excesso pode estar dando problema na mama e aí que entra esse fitoterápico. Lembrando que como todo fitoterápico, todo suplemento não deve ser usado por conta, deve ser usado somente com acompanhamento médico ou nutricionista, ele que vai prescrever para você e vai ver se esse é o mais adequado para você, tá joia?